Chira da galera. Olha a agora, cara. Tu te não mire. Essa não é de. Tu lenga. Tu os dá-se já para se dá-se. Tá, cuxa de lenga dá. Portuola. Você tá da darca? Dorvá, vai. Pena se outra hora. Ah. Pera outra hora. Dorvá, vai. Má outra hora. Má outra hora. Má. Ah, já os das.